to him. And in Columbus, all about it again. A gente vai ver de para o logotipo. Sim. Olha aqui nesse fita. Olha. A vista é magnífica aqui. Vou tirar essas coisas. Thank you.
Did we see it in the camera? Vou mandar um beijinho pra vocês e vou acabar de limpar a casa toda.